são 8 horas. Northern California Portuguese Radio, Rádio Portugal USA. Longe da terra natal, onde a saudade é uma constante, aqui na diáspora aparece Sons da Diáspora. A saudade, quando invade o coração, nos transporta não somente para o interior da alma, como também em qualquer parte do mundo, nos faz lembrar o nosso chão. De Sons da Diáspora. Atualidade, política, desporto, música, informação, ciência, cultura. Sons da Diáspora. A vida em jeito de atualidade. Sons da Diáspora, uma produção do Grupo Diáspora Mídia. A apresentação e realização de João Manuel Dias.
Sons da Diáspora. Abertura.
Sons da Diáspora. Abertura. A Luz American Financial acaba de pôr no mercado uma anuidade que lhe paga o juro de 3,75%. Esta anuidade tem um prazo de 7 anos e o juro de 3,75 dura apenas um ano, revertendo depois ao juro normal. Por outro lado, a Luz American Financial tem ainda uma anuidade de 5 anos que lhe paga o juro de 3,25% nos primeiros 2 anos, revertendo depois ao juro normal da Luso. Como vê, estes juros são superiores às contas bancárias e está desenhado para um melhor investimento. No entanto, recomendamos que entre em contacto com um agente amigo da Luso para mais informações, telefonando para a linha grátis 1-877-525-5876, isto na Costa Oeste, e na Costa Leste o número 1-800-378-0566. Luz American Financial, desde 1868, um protetor da comunidade, um amigo de longa data, um amigo para sempre. Saiba mais em luso-american.org. Luz American Financial, à sua porta, à sua disposição. Poucas decisões na vida são tão importantes como aonde vai morar. Por mais de 50 anos, a nossa empresa tem se empenhado em atender as necessidades dos inquilinos e proprietários em São José e não só, com mais alto nível de profissionalismo. Quando você é nosso parceiro, você se torna parte da nossa família. Essa é a base a partir da qual uma sólida relação de negócios é construída e sempre será. Na Rosa Realty, nós transformamos as suas experiências e sonhos em termos de propriedades. Contacte-nos pelo telefone 408-259-2988 ou visite-nos no local 1680 McKee Road, em São José, Califórnia. Rosa Realty, mais de 50 anos de experiência, uma família apta a coordenar as suas necessidades. Repetimos o telefone 408-259-2988. Saiba mais em rosarealty.com. Ginjanove, o licor popular em Portugal, 100% natural, sem corantes ou conservantes. Ginjanove, trabalhada à mão, feita com amor. A única em que a infusão é de 12 meses. Ginjas da região de Óbidos. Já provou a sua? Experimente, com ou sem copo de chocolate escuro. Saiba mais em www.ginjanove.com. Os únicos com certificação europeia. A SNS Drywall é considerada como uma das melhores companhias no revestimento de paredes interiores. Equipada com uma enorme equipa de profissionais e servindo o mercado residencial e comercial, SNS Drywall é hoje procurada pelas grandes construtoras como uma solução eficiente e rápida. Especializada em drywall, fazendo uma aplicagem excelente, dando às suas paredes um aspecto bonito e com muita classe. Além da SNS Drywall, tem ainda à sua disposição duas outras companhias. Uma para a demolição e limpeza de qualquer projeto de construção, Expresso Construction Cleanup Service, e outra na ilha do Hawaii, a Kalua Coast Construction Company LLC. SNS Drywall, uma solução certa servindo todo o estado da Califórnia e não só. Visite-os em São José, 202 Norte da Rua 27, ou na net snsdrywall.net. SNS Drywall tem o telefone 408-294-4393, 408-294-4393. SNS Drywall, uma solução certa, uma aposta garantida.
Quando você é nosso. Por acaso estiver a sair, gostaria que nos enviassem uma pequena mensagem através do nosso telefone. Parece que sim. Parece que, segundo diz aqui os indicadores, parece que agora sim, agora parece que estamos realmente com som no que diz respeito ao Facebook. Por vezes é assim, por vezes as coisas acontecem. Ora, muito bem, estamos já com 8 horas e 27 minutos, vamos a um pequeno espaço comercial para depois regressarmos à nossa conversa com o nosso bom amigo Rui Batista, conselheiro da Diáspora Açoriana na Costa Leste e também colega da rádio. Iremos falar sobre vários assuntos, será uma conversa agradável enquanto bebemos uma chávena de café, a bebida da cordialidade. A Slow David Destroyer, já conhecida como a Casa de Aguardenta. Utilizando as melhores uvas da região, destilada em potes de cobre e em pequenas quantidades, como a tradição manda, produzem Aguardente Mulher Velha, Aguardente Reserva, Aguardente Maracujá, a Kerry Nation Vodka, Kerry Nation Gin, Kerry Nation Grappa e Two Fox Grappa. Tudo de alta qualidade. Telefone para 805-481-1263, 805-481-1263, e faça as suas ordens. Saiba mais em slowdavi.com. A nossa saúde, e beba com responsabilidade. Um dos melhores investimentos que podemos fazer hoje é a compra e venda de propriedades. Os preços continuam a subir, mas, no entanto, os juros mantêm-se baixos, dando assim oportunidades de boas compras e de bons investimentos. Nestas alturas, é necessário um agente conhecedor do mercado que possa realizar o seu sonho sem grandes custos e prestando um serviço extraordinário. Recomendamos, sem qualquer reserva, a Lisa Santos, experiente real estate, que lhe pode ajudar tanto na compra como na venda. Lisa Santos trabalha com Coldwell Banker Premium Realty e pode ser consultada pelo telefone 510-219-6954. Não perca oportunidades. Contacte hoje mesmo Lisa Santos, 510-219-6954, e realize o seu sonho. Lisa Santos e Coldwell Banker Premium Realty, a chave do seu sucesso. Carlos Avalon, neste podcast quinzenal,
Carlos Avalon, My Music, My Life, o artista fala sobre a sua música, compartilha notas de 40 e tal anos de vida artística, desde as suas viagens pelo mundo, atuando em navios cruzeiros, aos seus turnês de concertos através dos Estados Unidos. Ele tem vivido uma vida incrível e tem uma enorme lista de histórias interessantes para contar. A Carlos descreve também a sua inspiração por detrás de cada uma das suas composições, assim como as razões por que resolveu expor canções já esquecidas. Ao mesmo tempo, sendo um tipo multifaceta, ele discute os seus interesses políticos, eventos atuais e o seu amor pelo motociclismo. Tenha a certeza de ligar e escute Carlos Avalon, My Music, My Life, aonde você recebe os seus podcasts. On this night of a thousand stars, let me take you to heaven's door, where the music. Estamos já com 8 horas e 34 minutos. Vamos agora a uma conversa amiga com o nosso bom amigo e colaborador, aliás, a colega da rádio, a Rui Batista. Sons da Diáspora, espaço para entrevista. Estamos em contacto com a Costa Leste, estamos em contacto com o nosso amigo Rui Batista, ele conselheiro da diáspora açoriana na Costa Leste, salve-o, também colega da rádio, não é verdade? Bom dia, Rui.
Olá, João Manuel Dias, muito, muito bom dia, obrigado pelo convite, é uma honra estar a falar para outra costa dos Estados Unidos, esta costa leste para a costa oeste, onde reside também uma grande comunidade açoriana e ainda mais encostada, digamos, à nossa zona, porque eu faço parte do grupo central das ilhas, onde realmente há mais uma concentração de pessoas dessa área. Aqui na nossa área também existe uma grande comunidade das ilhas do Grupo Central, mas mais, obviamente, das ilhas também de São Miguel, Santa Maria da Terceira. Por isso, um grande abraço para todos aqueles que nos estão a ouvir e também, obviamente, para o João Manuel Dias, o coordenador deste programa. O meu amigo também é locutor da rádio, não é verdade? Sim, eu comecei na rádio em 2007 a fazer um programa aos domingos, depois, uns meses depois, comecei a fazer sábados e domingos durante alguns anos, e depois em 2010 comecei então a fazer um programa diário de segunda a sexta-feira, que era o programa mais antigo que é na WGFD, que é o café da manhã. E filo até há duas semanas atrás. Isto porque no dia 1 de setembro já fiz 59 anos, planeava fazer a reforma aos 60, aos 62, um bocadinho mais cedo aqui que era exposto para a minha idade, devia fazer aos 77, mas depois, olha, aconteceu aquilo que eu estava para fazer, como disse, aos 62, dividir a minha vida, digamos assim, por Massachusetts, Flórida e os Açores. Acontece que tive um negócio na vida, portanto vendi a minha casa por um preço que o real estate está maluco, digamos assim, e portanto, olha, neste momento estou na Flórida, tenho cá uma filha e uma neta, vem outro neto a caminho, deixei lá também um filho, meus filhos e dois netos, e portanto agora estou na Califórnia, vou na Flórida, a Califórnia, onde estou a falar, e estou então agora na Flórida, vou comprar aqui uma casinha, e depois vou dividir a minha vida, como disse, vou fazer um ping-pong entre três pontos, Massachusetts, onde atualmente ainda é a minha residência oficial, mas portanto a rádio foi mais uma passagem na vida onde gostei muito, conheci muito mais gente, e aliás ajudou-me muito a ser eleito a conselheiro da diáspora açoriana, porque apesar de ser um programa muito ouvido, que eu fazia portanto das 6 da manhã às 10 da manhã, as pessoas quando iam para o trabalho era a companhia deles, a nossa rádio era a companhia deles. Foi uma experiência simplesmente espetacular, mas pronto, tudo tem um início, um meio e um fim. E foi um fim feliz, saí de cabeça erguida e a pensar, portanto, nos próximos dias, porque nós nunca sabemos quantos mais dias vamos estar por aqui. E, portanto, será daqui para o futuro, será assim, este ping-pong triangular, digamos, entre três pontos, onde portanto, foram 32 anos a viver na área de Massachusetts, principalmente na área na cidade de Tanton, mas ali também em Dayton, e, portanto, foram muitos anos ali a viver, e, portanto, obviamente, deixei lá muitas raízes, e essas raízes têm que ser alimentadas e vão prorar para o resto da vida. Muito bem. Aí na Costa Leste, toda a gente conhece o Rui Batista pela sua atividade radiofónica, pelo seu envolvimento na comunidade, etc. Mas aqui na Califórnia, ninguém o conhece. Portanto, quem é o Rui Batista? Olha, o Rui Batista, um rapaz que nasceu na ilha do Faial, na altura, em 1962, toda a gente nascia, ou praticamente toda a gente nascia no hospital, que era ali atrás do relógio, não é? Na matriz, mas os meus pais eram da freguesia das Angústias. Portanto, vivi lá, fiz a minha escola, o liceu. Depois cumpri o serviço militar na Terceira e também em São Miguel. Depois casei, com muito, muito novo ainda, com apenas 22 anos, depois de sair da tropa. Comecei a trabalhar no Governo Regional dos Açores, na altura na Secretaria Regional dos Transportes e Turismo. A minha esposa nasceu na Ilha de Faial, mas ficou com apenas 3 anos, foi para Vancouver, no Canadá, pois tinha família aí na Califórnia, precisamente em
Union City, onde ela depois viveu alguns anos, depois mudou-se para Fremont, viveu até a altura de nos casarmos. Entretanto, com 17 anos, ela foi, portanto, ela também é da Ilha do Faial, foi de férias com os pais ao Faial, nós conhecemos, começámos a namorar e pronto. Foi assim que nasceu este amor, digamos, onde depois de casarmos tivemos dois filhos. Portanto, a Terra da América, como nós costumamos dizer, não era um objetivo meu, porque tinha um bom trabalho. Ela também tinha um trabalho bom, tinha feito o curso de cabeleireira aí na Califórnia, e portanto começou a trabalhar de cabeleireira em casa. Eu tinha o trabalho no Virginal e nasceram os filhos, como já disse, e portanto não pretendia vir para os Estados Unidos. Mas entretanto uma cunhada, portanto uma irmã da minha esposa, veio para os Estados Unidos, ela que tinha nascido na Califórnia, mas foi na Costa Leste, e começaram a dizer: o Rui, tens que experimentar, aquilo é uma terra que não sei o quê, uma terra assim, uma terra assim. E eu, como sou uma pessoa de desafios, gostei do desafio, e vim, e gostei, e fiquei aqui durante 32 anos. Cheguei cá, comecei também muito novo a arbitrar jogos de futebol, arbitrei jogos dos campeonatos açorianos, finais de Taça Açores, quando cheguei cá, já vinha com recomendações feitas de pessoas da Associação Futebol da Horta, e comecei a arbitrar futebol, e cheguei aqui em 1989, e em 1990 comecei logo a arbitrar futebol. E portanto aí foi o meu primeiro envolvimento com a comunidade. Comecei a conhecer a imensa gente, arbitrava futebol nos estados de Massachusetts e também de Rhode Island. Depois comecei a apitar jogos do high school, escolas da universidade, e portanto foi aí o meu grande passo a nível de comunidade. Depois integrei-me, como vivia na cidade de Tanton, integrei-me num dos clubes portugueses, porque há vários na cidade de Tanton. Integrei-me no Tanton Sport, que é um clube que tem o seu emblema, o emblema do Belenenses, de Lisboa, Portugal, e portanto fiz-me lá sócios, fui presidente daquela coletividade já por 3 vezes, e agora quando saía desta altura de lá, era já há 6 anos consecutivos presidente da Assembleia Geral. E portanto pertenci também a algumas organizações do Dia de Portugal na cidade de Tanton. Depois, como já disse, aparece a rádio, com a rádio aparece a apresentação de espetáculos, aparece ser mestre de cerimónias de alguns acontecimentos na Costa Leste. Fui também, com muita honra, presidente da Fundação Feilense, já tem uma organização com mais de 50 anos, 52 anos para ser mais preciso, onde já ofereceu cerca de $400 mil em bolsas de estudo a estudantes universitários do Faial, que leciona na Escola Secundária Manuel Arriaga, e também a estudantes daquela zona ali da Costa Leste. Portanto, é uma organização muito prestigiada, como já disse, fez 50 anos, há 2 anos, tivemos a presença da ex-presidente da Assembleia Legislativa Regional dos Açores, a doutora Ana Luís, do atual presidente da Câmara Municipal da Horta, o José Leonardo, e portanto uma organização muito prestigiada naquela zona, uma das mais velhas. E assim, olha, foi o percurso do Rui Batista, que saiu do Faial em 1989 até ao presente data 2021. Tem graça de que você falou aí, primeiro que a sua mulher aqui de Union City, Fremont, nós estamos aqui mesmo ao lado, a cidade de Newark é aqui mesmo ao lado, falou no clube de Taunton, salvo erro foi aí que eu conheci uma vez, que eu, numa viagem que estive aí na Costa Leste, é que passou por aí uma dança de carnaval, e foi aí que eu conheci. Exatamente. Foi aí que eu conheci pessoalmente. E é também em Taunton que se encontra um grande amigo aqui da Califórnia, também um grande desportista, de certeza que o conhece, que é o Carlos Lourenço. Exatamente, muito bem, vive no estado de Rhode Island, precisamente na cidade na vila de Bristol, uma vila também muito cosmopolita, onde se celebra a maior parada do 4 de julho. Muito bem, viveu aí também nessa zona, penso eu, em Newark, durante também muitos anos. Exatamente. Diga, meu amigo, como é que surgiu esta ideia de concorrer para conselheiro da diáspora açoriana? João Elias, meu amigo, é assim, como já deve ter visto por o meu percurso, sou uma pessoa que gosto de desafios, gosto muito da minha terra, como todos nós gostamos, mas eu talvez gosto de uma maneira diferente, e digo isso porque aqui a viver nos Estados Unidos, eu, como todos nós, temos possibilidade de fazer férias em qualquer parte do mundo, porque estamos aqui no meio do mundo, digamos.
E eu, nestes anos todos que estou aqui radicado, eu talvez só durante 3 ou 4 vezes no verão não fui ao Faial, portanto, aos Açores, mas principalmente ao Faial, que é a minha terra. Porque, pronto, tem lá ainda família, muita família, e portanto aquela terra diz muito. Não é só o Faial, mas, por exemplo, chega São Miguel ou chega à Terceira, só a chegar à porta do avião e parece que já estou a respirar outro ar. E, portanto, a terra está sempre, como dizia alguém, nós saímos da ilha, mas a ilha nunca sai de nós. E, portanto, gosto muito da minha terra. Já fiz, não disse há pouco, mas já fiz também algumas festas de agregação de fundos para alguns acontecimentos menos agradáveis que aconteceram na nossa terra. Estou sempre disposto a ajudar. Se alguma equipa de futebol vem dos Açores cá, ou grupo de chamarritas, ou seja lá o que for, eu estou sempre de braços abertos para os receber. Portanto, os Açores, em geral, e o Faial em particular, dizem muito. E quando acontece, aparece esta ideia, que ainda foi do anterior governo regional dos Açores, do Partido Socialista, aparece esta ideia. Eu interei-me do decreto legislativo regional que constituiria este Conselho da Diáspora Açoriana, e pronto, inscrevi-me, e depois apareceu algumas pessoas amigas a incentivar-me para eu concorrer para conselheiro. E, portanto, como gosto de desafios, assim foi. Concorri, por acaso, obviamente, para estar aqui, foi a pessoa mais votada no estado de Massachusetts. E, pronto, olha, aqui estou tentando fazer o melhor pelos açorianos que residem nesta zona, mas também tentando dar algum conselho ao Governo Regional dos Açores e também, em sentido contrário, haver um intercâmbio, digamos, entre o Governo dos Açores e a comunidade e os Açores, tentar também fazer com que o Governo Regional, nas suas possibilidades, possam facilitar o trabalho dos imigrantes, sei lá, acesso a compras de propriedades, algumas coisas que às vezes são levam um bocadinho de tempo, e tentar fazer o elo de ligação, digamos assim, entre a comunidade e o Governo Regional dos Açores. Eu já aqui neste programa entrevistei o seu companheiro, o Zé de Carvalho, que é o nosso conselheiro aqui na Califórnia. Exatamente. Sei que vocês de vez em quando reúnem-se, então hoje em dia com esta tecnologia do Zoom e não sei o que mais, sei que vocês de vez em quando se reúnem. Quais são os vossos objetivos, especialmente aqui para as comunidades nos Estados Unidos da América? Olha, logo a priori, e eu, portanto, como sabe, com esta questão da pandemia, a nossa tomada de posse foi, como disse bem, derivada às novas tecnologias, foi virtual, foi através do Zoom que tivemos a passagem, a tomada de posse. Se não tivesse sido a pandemia, obviamente nós teríamos tido uma tomada de posse presencial, onde teríamos ido todos aos Açores, e obviamente que nessa sessão teria sido dado mais instruções, que o Governo Regional dissesse mais aquilo que queria, porque embora esteja explícito no decreto legislativo regional que criou este Conselho, diz o que é que se deve fazer. Mas, pronto, como não houve isso, portanto, nós ainda nunca tivemos uma reunião assim específica, já tivemos alguns contactos com o Diretor Regional das Comunidades, o Dr. José Andrade, mas, como disse bem, nós, os conselheiros aqui dos Estados Unidos, já nos reunimos mais do que uma vez. Até já fizemos, vamos enviar uma carta ao vice-presidente do Governo Regional, porque a Direção Regional das Comunidades depende da vice-presidência do Governo Regional, e, portanto, tentar saber exatamente as linhas onde podemos trabalhar. Também não queremos entrar em áreas que não seja da nossa responsabilidade. Desculpa, mas no meu entendimento, aquilo que muitas vezes podemos fazer pressão sobre o Governo Regional e que as pessoas falam connosco, a primeira conversa logo o preço das passagens aéreas para os Açores. São às vezes um bocadinho caras, as pessoas reclamam, o Governo Regional sabe disso, nós não precisamos ter isso ao Governo Regional, que eles sabem, mas temos a obrigação de defender a nossa diáspora, os nossos imigrantes, foi para isso que eles nos elegeram, e tentar fazer também que, pronto, também os açorianos que puderem e quiserem investir nos Açores, porque os Açores, a nível de turismo, é um diamante que ali está, e há que desenvolver, e com a ajuda da nossa comunidade poderá ser um parceiro muito interessante. Eu não sei se aí na Costa Leste existe o mesmo problema que existe aqui na Califórnia. Nós aqui na Califórnia, um dos grandes problemas que nós temos
É que, por exemplo, a comunicação social, vem cá alguém, a comunicação social nunca é alertada, nunca há um comunicado, nunca há uma notícia que chega até nós a dizer assim, olha, fulano tal vem até cá e, portanto, aqui está o seu itinerário, aqui estão os seus objetivos, aqui está onde é que esse indivíduo vai e a sua locomotiva vai visitar. Nós recebemos absolutamente zero, zero. Eu já falei nisso até com o Zeto, de pedir, por favor, de que deixem-nos saber. Você sabe muito bem que nós na rádio não fazemos só rádio. Nós somos técnicos de som, nós temos os nossos trabalhos, temos, enfim, fazemos isto mais por um desporto e, portanto, às vezes também não estamos disponíveis. Mas, sem informação absolutamente nenhuma, menos disponíveis e vamos estar, né? Foi um dos pedidos, e faço-lhe assim também o mesmo pedido, de que peçam ao Governo Regional dos Açores que, quando cá vem alguém, que nos deem essa informação, que nos envie essa informação para os meios de comunicação social, para a gente poder aqui estar a par dos acontecimentos e poder também aqui divulgar as suas visitas. Portanto, fica, portanto, o pedido feito, digamos assim. Eu, para ser muito, muito sincero, nós também não sei se é por estarmos mais perto, se é por sermos uma comunidade mais não tão dispersa. Como sabe, a Califórnia é um estado enorme. Nós lá recebemos mais informação, talvez, do que vocês aí. E outra coisa, por exemplo, nós lá na rádio onde trabalhei, nós temos todos os dias dois noticiários que vêm diretamente dos Açores. Portanto, e aí já nos vem muita informação. E depois também temos do Gabinete de Imprensa do Governo Regional dos Açores algumas informações, mas pronto, fica aqui feito, dada a sua opinião, e obviamente que farei chegar essa informação ao Governo Regional dos Açores. Muito bem, muito obrigado. Olha, outra coisa, sei que agora está na Flórida, portanto vai estar naquele ping-pong do Triângulo, como falou, está na Flórida. Pensa voltar à rádio? Olha, eu, para ser muito sincero, gostei e vou sempre gostar de fazer rádio, uma maneira de estar com as pessoas, além de não estarmos a ver. Mas, para já, não é o meu objetivo. Portanto, o meu objetivo agora é relaxar, não ter compromissos, porque sou uma pessoa. Quando me meto nas coisas é 100%. E, portanto, também só estar a 50% ou a 40% não é a minha perspectiva. Embora já tenha tido um contacto de um órgão de informação nos Açores, que faz programas sobre as diásporas açorianas aqui, tanto nos Estados Unidos, Canadá. Há uma proposta em cima da mesa, mas, como disse a eles, que não quero uma coisa para estar envolvida a tempo inteiro. Poderei aqui ou ali fazer algum trabalho de reportagem, alguma entrevista, não direi que não. Mas fazer rádio todos os dias, como fiz durante praticamente 11 anos, provavelmente isso já não vai acontecer mais. Sim, sim. É que eu ia-lhe dar o convite, fazer-lhe o convite aqui publicamente, se por acaso resolver fazer qualquer coisa, até mesmo de sua casa com um pequeno estúdio, pode contar connosco, com a Rádio Portugal USA, pode contar connosco, que nós aceitamos esta Rádio Portugal USA foi feita exatamente para receber o maior número de produtores independentes num só local. Fica o convite, podemos falar sobre o assunto, mas, como já disse, compromisso a 100% está fora de questão. Mas fazer uma coisa periódica, sei lá, uma vez por mês ou uma vez por outra, estou sempre aberto a colaborar, seja com quem for, e quando vejo que há vontade das pessoas, como é o caso do nosso amigo José Manuel Dias, poderei estar aberto a fazer qualquer coisa e colaborar com os meus préstimos. Muito bem. Meu amigo, quando é que pensa ir aos Açores? Olha, estou agora, como disse, estou aqui neste de comprar uma casa agora aqui. Já tenho alguns contactos. Se por acaso as coisas correrem bem, ainda queria ver se este ano, nem que fosse lá duas ou três semanas, matar saudades, porque já não vou lá desde janeiro de 2020,
porque por acaso fui naquela altura, fiz também aqui algumas festas juntamente com outras pessoas, onde angariámos 12 mil dólares e fomos entregar às vítimas do furacão Lourenço que assolou a Ilha de Faial, e foi a última vez que lá estive. Portanto, ainda tenho as passagens de 2020 que a SATA me deu o voucher para voar. Portanto, se não forem no início deste ano, de certeza, se tiver saúde, se Deus quiser, no início do próximo ano. E, aliás, está prevista, ainda não está agendada a data certa, mas está prevista a primeira reunião presencial do Conselho da Diáspora Açoriana no primeiro semestre de 2022, por isso, princípio do ano que vem, ou representar a Diáspora Açoriana, ou mesmo a nível pessoal, deve ir aos Açores no início do próximo ano, se Deus quiser. Muito bem. Muita gente aí na Costa Leste, tanto no estado de Massachusetts, eu estive há pouco tempo em New Jersey, em Newark, New Jersey, e tive a oportunidade de falar com muitos dos nossos portugueses. Está a acontecer o mesmo. Vendem as suas casas e vão para a Flórida. A comunidade portuguesa na Flórida está a expandir, não é verdade? Diga como é que esse fenómeno acontece. Pois é, exatamente, é precisamente isso que eu vou dizer, e daquilo que, da minha percepção, é, portanto, as pessoas que trabalharam uma vida inteira, digamos assim, na Costa Leste, a apanhar neve todos os invernos, não é? Embora os últimos anos tenham sido um bocadinho melhor, porque com a questão das alterações climáticas está um bocadinho melhor, mas de qualquer das formas, apanhar muito frio. É verdade, também na Flórida também é calor, não é? Mas no inverno, é um inverno que toda a gente gostaria de ter, digamos assim. E não é um clima como aí na área da Baía da Califórnia, um clima espetacular, que é o melhor que há, mas as pessoas, portanto, trabalharam a sua vida toda, querem agora ter uma vida mais calma. Eu tenho aqui, por acaso, um amigo meu que mora aqui a 15 minutos da casa da minha filha, que é também é felense, e morava em Rhode Island, que é o Vitor Terra, que fez exatamente a mesma coisa. E duas, três, quatro vezes por ano vai à Costa Leste, pega no carro, portanto também está reformado, pega no carro, vai. Mas muita gente escolheu para viver aqui a sua reforma, porque aqui tudo as casas são muito mais baratas do que na Costa Leste. O nível de vida é um pouco mais barato também, e portanto a nível de clima é muito aconchegante, e as pessoas gostam, e por isso estão a escolher. Mas como disse bem, é uma comunidade um bocadinho dispersa. Nós não estamos tão concentrados como em Massachusetts, Rhode Island e New Jersey, onde estamos ali todos mais ou menos juntos. Aqui, porque também é um estado grande, a concentração não é assim tão visível. Mas já há muitos portugueses espalhados pela Flórida toda. Qual é a área aí na Flórida de que estão-se a juntar o maior número de portugueses? Em Jacksonville foi a primeira zona, a maior concentração de portugueses, começou talvez para aí há uns 20 anos atrás. Depois Palm Coast também tem um grande agremulado. Agora em Tampa também, Newport Richey também tem uma comunidade muito grande. Portanto, estão espalhados por vários sítios, mas estão a crescer essas comunidades. As casas, o real estate aí, ainda está numa situação que se pode comprar, não é verdade? Sim. Muito, muito, muito mais acessíveis. E depois ainda tem outra questão, que são aquelas, o mobile homes, onde a casa, portanto, está presa ao chão, mas não é com fundação, digamos assim, em cima de blocos, e as casas são mesmo muito, muito, muito mais baratas. Uma pessoa com 20, 30 mil dólares compra, não é uma casa assim por aí fora, mas pode comprar uma casa nesse valor. Tem que pagar o aluguer do terreno, digamos assim, que aqui é um bocadinho diferente. Nós lá em Massachusetts compramos a casa, compramos o terreno, compramos tudo. Aqui há certas zonas que, por exemplo, naquelas comunidades de 55 anos e mais, onde a pessoa só compra a casa e o terreno tem que pagar. Mas mesmo assim é muito mais barato. Uma casa, por exemplo, aqui, mesmo já muito razoável, cerca de 200, 250 mil dólares, se for na Costa Leste é mais de meio milhão de dólares. Portanto, exatamente. Uma diferença enorme. Se for na Califórnia, para cima de um milhão. São 2 milhões, exatamente. Olha, meu amigo, eu adorei esta conversa. Para já, desculpe de ter chegado um bocadinho atrasado, mas não sei porquê. Não tem problema absolutamente nenhum. Eu sei como é que isso é na rádio, sei como é que isso funciona, não há problema, João. Geralmente, na rádio, você sabe muito bem como é isso, quando as coisas começam mal,
Vai o programa todo mal. Eu comecei mal que não tinha som no Facebook, até ainda nem sei se tenho som ou não. No Facebook não tinha som. Andei aqui a ver se conseguia arranjar isso. Depois, para telefonar para si, o telefone não ligava. Tive de desligar o telefone e fazer o reset e tal, e depois lá conseguimos. Mas de qualquer das maneiras, foi um prazer falar consigo. Desejo-lhe muitas felicidades, desejo-lhe muito sucesso como conselheiro da comunidade açoriana na diáspora, e deixo-lhe os microfones da Rádio Portugal e USA, esperando um dia mais tarde poder contar com a sua colaboração aí na Flórida. Deixo-lhe os microfones da Rádio Portugal e USA à sua disposição para uma última mensagem aos nossos ouvintes. Olha, pois, João Nalias, o prazer foi todo meu. Foi a primeira vez que falo aí para esta costa, onde também tem uma grande comunidade. Foi um prazer enorme. E, portanto, gostei deste desafio, gostei deste convite. E quando fui pesquisar a vossa rádio na net, este programa, uma voz tão perto do mundo, e efetivamente é mesmo assim. Como disse, estou à disposição, se precisar de alguma colaboração, estou aqui para isso. Para a comunidade que nos está a ouvir, principalmente aí da Califórnia, um abraço do tamanho da distância que nos separa, principalmente para todos os açorianos, e que não se esqueçam de, quando puderem, e sei que ficam muito, muito longe mesmo, mas vão visitar a nossa terra, vão visitar os Açores, principalmente aqueles que já não vão visitar há muitos anos. Os Açores estão muito diferentes e para melhores, e portanto estão sempre lá os nossos irmãos de braços abertos para nos receber. Haja saúde, que Deus vos proteja, para que todos juntos possamos ultrapassar este vírus que nos tem assolado, e bem. Aquele abraço muito fraterno, com amizade, deste vosso amigo Rui Batista. Rui Batista, um abraço, muitas felicidades, muito sucesso. Obrigado, sim. Muito obrigado igualmente. Foi um prazer. Muito obrigado. Sons da Diáspora. Espaço para entrevista. Estivemos assim em conversa com o Rui Batista, ele um dos nossos ex-colegas da rádio, da WJFT, conselheiro da diáspora açoriana, que agora encontra-se entre Massachusetts, Flórida e Açores. Para ele, muito e muito obrigado, um abraço de muita amizade e a continuação de muitas felicidades, muito sucesso na sua carreira, e que tudo lhe corra pelo melhor, sempre com muita saúde e com muita alegria. Vamos a um espaço comercial para depois regressarmos à nossa boa música, boa informação. Às 9h15 estaremos aqui em conversa com o nosso colaborador desportivo, o João Fagundes, que nos dará as últimas notícias do desporto. E quando tiver que renovar os seus seguros, não o faça sem falar com um amigo da comunidade, o qual lhe pode oferecer seguros de alto nível a preços sem competição. Seguros para carros, casa, bens comuns, negócio, vida e saúde. Ao ligar o número 510-724-5432, estará a falar com o Lino Amaral, o qual poderá mudar as atuais pólices e proporcionar seguros adicionais a custos baixos. Deixe que Lino Amaral passe uma revisão pelas suas pólices e de certeza que ficará satisfeito. Telefone agora mesmo para 510-724-5432. Lino Amaral, representante da State Farm, com escritórios em Pinhol. Saiba mais em asklino.com. Lino Amaral, um amigo da comunidade, um agente de seguros de alta qualidade. Ginjanov, o licor popular em Portugal, 100% natural, sem corantes ou conservantes. Ginjanov, trabalhada à mão, feita com amor. A única em que a infusão é de 12 meses. Ginjas da região de Óbidos. Já provou a sua? Experimente, com ou sem copo de chocolate escuro. Saiba mais em www.ginjanov.com. Os únicos com certificação europeia. E lembramos de que, ao visitar ginjanov.com, poderá fazer as suas compras através do seu website, e quando pôr o código RÁDIO na compra dos gift sets, você recebe um desconto de 15%. Portanto, não se esqueça, utilize o código RÁDIO e recebe um desconto automático de 15%.
A J&M Gardening Cleaning Service em Fremont é uma companhia portuguesa estabelecida em 1994 que instala e limpa calhas em toda a área da Bahia, incluindo o condado de Santa Clara. A manutenção e limpeza das suas calhas, retiro de detritos e lixo, garantem uma melhor apresentação e contribuem na redução de potenciais prejuízos causados pelas águas e o lixo. J&M Cara e Cleaning Service é a propriedade de João e Ana Maria Silva e os seus trabalhos são garantidos tanto na limpeza, conserto ou instalação de calhas novas. Os seus empregados são experientes e devidamente assegurados. Oferecem estimativas grátis telefonando para 510-770-8515, 510-770-8515 e os seus preços são competitivos com garantias inagualáveis. J&M Gutter e Cleaning Service, 44844 South Grimmel Boulevard em Fremont, com o telefone 510-770-8515. Mencione a Rádio Portugal USA ou Diaspora Media Group e receba um desconto adicional. J&M Gutter e Cleaning Services. Algumas notícias recebidas aqui nos nossos estúdios. O PFSA, Conselho Número 16 de Newark, Newark Holy Ghost, apresenta a sua noite de vendimas no sábado, dia 18 de setembro de 2021, às 6 horas da tarde. Haverá aperitivos e prova de vinhos, 7 horas jantar de peixe com os seus acompanhamentos, 8 horas baile com Manuel Jacinto. Haverá ainda uma especial atuação do Luso, Conselho Juvenil número 1 de Fremont, Union City. Adultos $30, crianças dos 6 aos 12, $15. Para compra de bilhetes e outras informações, falar com o Presidente Joseph Garcia, 510-709-9650, 510-709-9650, Vice-Presidente Roger Pereira, 510-710-3088, 710-3088, Secretária Mary Gaspar, 510-455-6383, 455-6383, ou o Tesoureiro Paulo Mendes, 510-673-1837, 673-1837. A festa em louvor ao nosso padroeiro Santo António, isto no Maple Valley Portuguese Hall em Windle, Idaho. A comissão do Magic Vale Portuguese Hall convida você e sua família para a festa em louvor ao nosso padroeiro São Antão, que se vai se realizar nos dias 18 de setembro. De sábado, dia 18 de setembro, pelas 3 horas da tarde, missa pelo Padre Ramírez, acompanhado pelo coro português. 4 horas, bênção do gado. 5 horas, arrematação do gato. E às 7 horas da noite, jantar e arrematação. Qualquer pessoa que tenha alguma doação para algum donativo para arrematações, por favor, de entrar em contacto com um membro da comissão. A comissão 2020-2021 agradece a vossa presença e colaboração, que o Divino Espírito Santo continue a abençoar, aliás, esta comunidade. Festa em honra de Nossa Senhora de Fátima, aqui na cidade de Newark, nos dias 25 e 26 de setembro. Pastoral Culture Center de Newark realiza a sua festa em louvor a Nossa Senhora de Fátima, dia 25, às 6h30, terço, no centro. Dia 25, às 7 horas, haverá uma missa na Igreja de Santo Eduardo e no dia 25 haverá uma procissão à volta da Igreja. Isto na Igreja de Santo Eduardo. Para mais informações e outras informações, telefonar para Paula Silva, 510-754-8395, 510-754-8695, ou Jennifer Costa, 510-673-3875, 673-3875. Festa dos Santos Populares, dias 24, 25 e 26 de setembro, no Artísia DIS, em Artísia. Sexta-feira, dia 24, às 5h30, restaurante com refeições e variedades. 7 horas, vacada de touros, na Praça de Touros de Artísia.
Às 9 horas, baile ao ar livre com o DJ da casa portuguesa, Jorge Gonçalves. No sábado, dia 25, pelas 5h30, jantar tradicional de sardinhas com batatas e lombinhos de porco com batatas fritas e arroz, pratos infantis, cachorro quente e batatas fritas. Às 7h30, apresentação dos músicos da Filarmónica do Artísia Dias. 8 horas, prestação de atuação do Grupo Juvenil do Luso de América de Artísia, Conselhos 2672B. Às 8h30, baile ao ar livre com Chico Ávila. No dia 26, pelas 12h30, missa solene no Artísia Dias, celebrada pelo Padre Luís Proença, acompanhado pelo Grupo Coral de Artísia. Após a missa, procissão de São João e Santo António. 2h30, jantar de carne assada e feijão. 3h30, concerto pelas Filarmónicas de Artísia, DIS, Chino DIS, Cerritos High School, Gar High School e Tezamal Middle School. Será servido massa de cevada e vinho. O IS de São José informa uma tourada à corda no dia 25 de setembro, por José Santos, e será no sábado, dia 9 de outubro, por Roberto Martins e Filhos. Os portões abrem pelas 2 horas da tarde. Preço de entrada, $7 por pessoa. Crianças menores de 12 anos, entrada grátis. A tourada começa pelas 5h30 da tarde, seguindo a música com o DJ até à 1 hora da manhã. Nono anual pequeno almoço em memória de Frank Dias, ex-colega da rádio, no dia 26 de setembro, no St. Elizabeth Church, localizados na Rua 12, em Sacramento, das 10 ao meio-dia. Para a linguiça, ovos, batatas, biscoitos, fruta, café e sumo. $10 por adultos, todo o dinheiro angariado será para scholarships ou para bolsas de estudo em memória de Frank Dias. Para reservas, falar com Judy Dias Ellens, 916-947-8693. 8695, aliás. 916-947-8695. E pronto, amigos, foram estas as informações que recebemos aqui na Rádio Portugal USA. Aqueles que quiserem nos enviar as suas informações poderão fazê-lo através de rportugalusa@gmail.com. A Slow David foi já conhecida como a Casa de Aguardente. Utilizando as melhores uvas da região, destilada em potes de cobre e em pequenas quantidades, como a tradição manda, produzem aguardente mulher velha, aguardente reserva, aguardente maracujá, Kerry Nation Vodka, Kerry Nation Gin, Kerry Nation Grappa e Two Fox Grappa. Tudo de alta qualidade. Telefone para 805-481-1263. 805-481-1263 e faça as suas ordens. Saiba mais em slowdavi.com. A nossa saúde e beba com responsabilidade. A Slow Davi informa que tem em comum especial 2 garrafas de aguardente mulher velha e 1 garrafa de reserva por $100 com entrega grátis. Também tem, vamos lá ver, 3 garrafas de reserva por $150 com entrega grátis. Para mais informações, poderão chamar para 805-481-1263. 805-481-1263. slowdavi.com, o lugar que devem visitar para a compra de uma das melhores aguardentes atuais do mercado. Vamos de regresso à música, vamos agora escutar o saudoso Roberto Leal.
homem deixa a sua terra um dia e pensa que bela vida, e parte em busca de um sonho de alegria, e pensa que bela vida, na euforia de partir para um mundo novo. Só pensa que bela vida, hoje distante junto a outros do seu povo, canta canções para a terra recordar. Estamos já com 9 horas e 16 minutos. Vamos agora conversar com o nosso colaborador desportivo, João Fagundes. Já em linha telefónica, o nosso colaborador desportivo, João Fagundes. João, muito bom dia. Um bom domingo para si e para toda a sua família. Notícias sobre o desporto. Olá, bom dia, João. Bom dia a todos os ouvintes. Já agora, um feliz domingo. Pois no desporto, ontem tivemos o primeiro clássico da época 2021-2022, nos Estados Unidos, ao lado do Futebol Sporting, Futebol Clube Porto, que acabaram empatados a uma bola. Os golos de Nuno Santos aos 16 minutos e o empate do Porto aos 77 de Luís Dias. Portanto, este o grande jogo desta jornada. Outros jogos já disputados: o Paços Ferreira 0, Braga 0 e o Santa Clara 0, Benfica 5. O Benfica que levou tudo a São Miguel. Neste momento, o Moreirense Famalicão está em disputa, estão empatados a uma bola. Os restos da jornada disputa-se entre hoje e amanhã, entre hoje o Boa Vista Portimonense, Gil Vicente Vizela e Guimarães Belenenses, SAD, e amanhã o Marítimo Arouca e o Tondela Estoril. Na classificação, comanda agora os primeiros 5 que dá direito à Europa. O Benfica comanda com 15 pontos. O segundo lugar vai para o Futebol Clube de Porto e Sporting com 11. O Estoril com 10 e o Sporting de Braga com 8. Mas o Estoril com menos um jogo, que vencendo esse jogo poderá ficar em segundo lugar. Goleadores, melhores marcadores desta época até aqui: o Pedro Gonçalves do Sporting com 3 golos, Luís Dias do Porto com 3 e agora o Tony Martins do Futebol Clube de Porto também com 3 golos. A próxima época, já começando na sexta-feira, o Portimonense recebe o Santa Clara, o Famalicão Marítimo, Belenenses Sá de Gil Vicente, Arouca Vitória de Guimarães, Vizela Paços Ferreira, Futebol Clube de Porto Moreirense, Estoril Sporting, a Benfica Boa Vista e a Braga Tondela. Está feito por a segunda divisão. Alguns jogos já disputados da segunda divisão: a Estrela da Amadora 2, Rio Ave 5, Benfica B 0, Sporting da Covilhã 0 e Feirense 1, Académica 0. Comanda esta classificação da segunda divisão o Rio Ave com 13 pontos e o Feirense com 10 pontos. No que diz, durante a semana
houve alguns jogos e alguns acontecimentos que aconteceram durante a semana, por exemplo, na Taça da Liga, assim ficaram definidos os grupos para a Taça da Liga. O grupo A, o Sporting da Covilhã, Vitória de Guimarães e Benfica. No grupo B, o Penafiel, Famalicão e Sporting. No grupo C, Boa Vista, Passos Ferreira e Braga. No grupo D, o Rio Ave, Santa Clara e Futebol Clube de Porto. Lembre-se que na final vai ser jogada em Leiria, pelo segundo ano seguido. A primeira meia-final da vencedor do grupo A e o grupo D está agendada para 25 de janeiro e a segunda meia-final entre o grupo dos vencedores B e D joga-se no dia 26 de janeiro, a final da prova marcada para 29 de janeiro. A nossa seleção, que teve dois jogos esta semana, a nossa seleção tem estado em ação ao vencer a Irlanda por 2-1, depois de estar a perder por 1-0, deu a volta nos minutos finais por Ronaldo, que marcou dois golos e assim bateu o recorde, agora com 101 golos, com mais golos marcados por seleções. Parabéns ao nosso capitão. No outro jogo, Portugal dominou totalmente a vitória de Portugal sobre o Azerbaijão, dos claros 3-0, e assim ficando isolado no primeiro lugar, depois da Sérvia ter empatado com a Irlanda por uma bola. Agora apenas dependemos de nós para estar para o ano que vem no Qatar. A nossa seleção de sub-21 também venceu na primeira jornada, venceu a Bielorrússia por 1-0. Fábio Vieira fez o golo de Portugal na vitória da estreia da classificação para o Europeu de 2023. Em voleibol, também o Portugal garante um acesso histórico, passando aos oitavos de final do Europeu Triunfo ante a Grécia e em Cracóvia por 3-1, um dado feito que Portugal nunca tinha estado nos oitavos de final desta prova, portanto, parabéns à equipa de voleibol portuguesa. A equipa feminina do Benfica fez história, assegurou esta quinta-feira o acesso a grupos da Liga dos Campeões Feminina ao derrotar no Seixal os holandeses do Twente por 4-0. Também no apuramento para o Mundial, a equipa de futebol dos Estados Unidos, outra das nossas seleções, empatou com o Canadá uma bola e venceu as Honduras por 4-1. Classificando-se assim em segundo lugar agora com 5 pontos, menos 2 que o México. Ronaldo não podia ter um início melhor de volta ao Manchester, com 2 golos de abertura, que ganharam frente ao Newcastle por claros 4-1, e ainda também com um gol de Bruno Fernandes, um grande gol, em boa forma e fantásticos os nossos portugueses no Manchester United. Também falando em português, o Bernardo Silva também brilhou ao apontar o único gol que deu a vitória ao Manchester City sobre o Leicester por 1-0. Também está a fazer um grande campeonato lá. Na Taça de Portugal temos 30 e tal jogos, não ia. Mas uma referência para as equipas dos Açores, que o Praiense e o Sporting Ideal jogaram entre si. E foi vencido o Sporting Ideal na Praia da Vitória por 1-0, ficando a Fontinhas e a Graciosa ficaram em centros nesta primeira jornada da Taça de Portugal. E por hoje é tudo. Desejos de uma feliz e saudável semana para sermos melhor o que podemos ser. E um haja saúde e até para a semana. Haja saúde, muito obrigado, sim. Muito obrigado pelas suas informações. E hoje eu tenho aqui de publicamente pedir-lhe desculpa, porque semana passada não estive cá e esqueci-me de avisá-lo de que não ia estar no programa. Peço-lhe desculpas, sim. Não tenho que pedir desculpa. Eu costumo ouvir o programa e estava aí inteiramente
sabia disso. Não, tenho que te pedir desculpa. O que tem é que, olha, tenho uma semana cheia de saúde para ti, para a sua família, para todos os nossos ouvintes. Um haja saúde e até para a semana. Até para a semana, obrigadinho, sim, obrigado, sim. E eu aqui muito obrigado. Bom dia. Bom dia. Estivemos assim com o nosso colaborador desportivo João Fagundes, com as últimas do desporto. O nosso amigo João Fagundes, muito e muito obrigado. Continuação de um ótimo fim de semana, uma semana cheia e repleta de muitas felicidades para si e para toda a sua família. Estamos já praticamente a queimar os nossos últimos cartuchos no programa de hoje. Lembrando de que às 9h30 estará aqui a fazer companhia o colega Euclides Alves com o seu programa Voz dos Açores até às 11h15. 11h15 vamos entrar em contacto com a Igreja de Nossa Senhora da Assunção para a transmissão do Santo Sacrifício da Missa com imagem e som, um projeto original da Rádio Portugal USA e do programa Voz dos Açores de Euclides Álvares, uma oferta à comunidade. Pela 13h, repetição do programa Rádio Portugal Boston, de Mário Costa, foi apresentado hoje aqui na Rádio Portugal USA, das 5 da manhã até às 8, relembrando que este programa é uma gravação, já que este fim de semana o nosso amigo Mário Costa não pôde estar nos estúdios a fazer o seu programa. Para o Mário Costa, um abraço de amizade, uma semana cheia e repleta de muitas felicidades e até ao próximo domingo, se Deus quiser. Às 16h, vamos aqui apresentar um programa que chega até nós através da Rádio Açores AI, na Ilha do Faial, porque somos Açores. Isto às 16h. Esta programação de hoje aqui na Rádio Portugal USA. Vamos de regresso à música. E vamos escutar o romântico de sempre, Roberto Carlos. Como é grande o meu amor por você. Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero. É ponto final de Sons da Diáspora. Alguma forma. Antes de terminarmos o pensamento do dia, onde é mais intensa a luz, maiores são as sombras. Da autoria de Jonathan Goethe, que viveu entre 1749 a 1832, escritor, cientista e poeta alemão. Maior do mundo. De minha parte, para hoje é tudo. Grato pela atenção dispensada. A continuação de um ótimo fim de semana. Fiquem em sintonia com a Rádio Portugal USA, Rádio Lusolândia, antena da amizade. Logo após as 9h30, a Voz dos Açores com Euclides Álvares. Ao amigo Euclides Álvares, um abraço. Bom domingo para si e para toda a sua família. Não é maior que o meu amor. Bom programa. Nem mais bonito. Como dizia, da minha parte para hoje é tudo. Aquele abraço e até sempre. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você.
você. Northern California Portuguese Radio, Radio Portugal USA.